Então é isso, mano. Vamos só ver aqui. Vamos jogar nisso uma vez. Eu nunca joguei nisso. Vamos jogar nele. É, eu não vou ir com Gol, eu vou ir com Skyline, que é o meu, que é o carro que eu mais gosto aqui, né? Eu acho que é Skyline, Skyline. Acho que é isso mesmo que chama. Acho que é essa parada aí mesmo. Então vamos lá, né? Não tá gravando. Então vamos que vamos. Correr. Ah, e lembrando, galera, que eu melhorei pra peste. Mano, agora eu tô um pouquinho galera, realmente isso daqui não é bom, hein? Options. Vamos deixar nesse mesmo. Câmera drift. Vamos lá, vai. Um, dois. Ah, vamos dar restart, que é bem melhor. Lembrando, minha bateria tá viciada, não vai dar pra mim gravar muito, mas depois eu vou lá em cima. Acabei de subir. Pra pegar uma bateria nova pra mim. Vamos, galera, vamos, vamos, vamos e vamos. Vamos esquentar o pneu aqui.
vamos só cortar de novo aqui. Pneu aquecido. Vamos tirar desse daqui, ó. Cadê? Drift. Vamos deixar só o horizonte. Vamos de novo que aqui não é brabo. Bagulho louco. Vamos que vamos pro driftão. Vamos lá, galera. Vamos lá no outro carro, porque o celular tá. Ah, pior que eu não posso desligar a internet para os bagulho parar de passar, porque senão a live para. A merda. Aqui, garagem. Esse carro aqui, galera, ó. Esse carro aqui que eu quero ir com ele, ó. Então vamos, mano. Vamos com ele, partiu. Vamos nessa daqui.
Esse carro aqui eu recomendo colocar ele no modo drift, porque não vai ter tanto drift assim. Yeah.
Quem mandou salve? Salve aí pra quem mandou. E vamos aqui. Tô tentando programar o dia da minha live. Deixa eu ver a placa. Vamos nessa pista aqui, né, para ver. Olha. Se alguém me assistir, me deixa no comentário e fala pra mim mandar salve, por favor. Thank you.
Su video link en el